Olá, bom dia, salve, salve, galera. Valeu. Valeu, rapaziada. Rapaziada, sabe como funciona a capoeira, né, cara? Infelizmente, existem as trairagens, covardias. Eu tive lá na... Só pra galera ficar ciente aí do ocorrido, eu tive lá na praça, né, pra conhecer. Qual capoeirista que não quer ir na praça conhecer, né? Fui com a família, fui com duas crianças e duas mães. Então eu joguei minha capoeira, respeitando, mas dentro do fundamento da capoeira, né? E teve o mestre Cobrinha, o filho do mestre Joel, o cara de um ego imenso. Então não aguentou perder na capoeira pra mim, né? E foi o maior comentário na roda lá, os caras, os próprios amigos deles comentando. Caraca, agora o mestre Cobrinha achou um que bateu de frente com ele. E como ele não conseguia me pegar, eu pegava ele toda hora nos contragolpes, né? Então ele ficou doido, aí partiu pra briga, irmão. Partiu pra briga. Eu não fui lá pra brigar, não, irmão. Eu sozinho, entendeu? Sozinho, com duas crianças e com duas mães. E aí? As crianças começaram a chorar, ainda de respeitar a minha família, entendeu? Vieram pra cima pra querer juntar. Aí eu fiquei olhando aquilo ali, né, entendeu? Sem entender nada. Falei, pô, galera, eu vim jogar capoeira, conhecer vocês aí, fazer amizade. Entendeu? E vocês querem, poxa, me juntar? Mas beleza, tranquilo. Aí peguei minha família e preferi entrar no carro e vim embora, entendeu? Mas momento algum, o soco também, eu ainda debochei do soco dele, falei pra ele que ele tinha que aprender a dar soco, que nem soco ele sabe dar, que não me machucou em nada também, não fez nada, só fez carinho. Falei, obrigado pelo carinho, tá, mestre? Que o senhor me fez, tá bom? E ele ficou mais puto, que ele viu que minha cara tava limpinha, tava nem arranhada, com nada. Aí ele queria brigar mesmo comigo, entendeu? Aí desrespeitou minha família, aí xingou, entendeu? Aí mandou minha família meter o pé, rala daqui, porra, entendeu? A gente não gosta da galera do Rio, não. Aí peguei minha família pra preservar, né? O bem-estar da minha família, eu peguei minha galerinha, com duas crianças, duas mães, e entrei no carro e vim embora, entendeu? Mas, galera, entendeu? O mundo dá volta, beleza? A capoeira não para por aí, e nós vamos lá. Aí eu vou com uma galera, aí deixa mano a mano, aí vamos ver se ele é isso tudo mesmo. Salve o Rio de Janeiro! Praça da República vai ser nossa. Praça da República vai ser do Rio de Janeiro, irmão. Vamos ficar pra história, hein? Quem quiser subir comigo é só dar um alô.